A cidade é a melhor invenção da humanidade. Como ela se constrói e como ela funciona influenciam diretamente na vida das pessoas. Planejar a cidade é pensar, principalmente na qualidade de vida das pessoas. No último século, as cidades brasileiras cresceram muito rápido. E na maioria delas, as pessoas foram construindo seus espaços sem pensar que estavam construindo também a cidade. Aí, a falta de planejamento vira falta de saneamento, de mobilidade e de segurança. Vira puxadinho, gato na rede elétrica, degradação do meio ambiente, gambiarra e cheiro de podre. Vira falta de moradia, falta de água e falta de respeito para todo lado. E ainda assim, a cidade tem que continuar. Só que a cidade não pode ser baseada na falta, justamente na falta que o bom planejamento faz. A forma como as cidades são planejadas e se desenvolvem mudou bastante nos últimos 50 anos. Aprendemos que o planejamento não pode ser tão rígido, porque as cidades mudam, assim como mudam os usos que fazemos delas. Então, o planejamento tem que ser capaz de acolher os movimentos das cidades. Oficialmente, quem planeja a cidade é a prefeitura. O prefeito e os vereadores são escolhidos pelas pessoas, para que eles as representem nas decisões sobre a cidade e para que formalizem as legislações, como o plano diretor, as leis de parcelamento do solo e de zoneamento, a partir das necessidades e desejos das pessoas e do conhecimento dos especialistas das cidades. O planejamento básico da cidade começa pelo sistema de água, esgoto e drenagem, desenho das ruas e calçadas, implantação da rede elétrica de comunicação. São as chamadas infraestruturas urbanas. É bom ter presente que toda e qualquer ação de infraestrutura da cidade tem seus custos. E que estes custos são pagos por nós, cidadãos. São os impostos recolhidos que financiam as melhorias para a cidade. Os problemas da cidade podem e devem ser pensados e resolvidos pelo Estado, pela iniciativa privada e pela sociedade. Para muitos dos problemas, a melhor solução vem do maior envolvimento das pessoas. A cidade deve ter como base o bom planejamento e a eficiência de execução, e precisa do engajamento do cidadão.